Stephanie. Meu pai amado. Acho que a maioria de vocês já deve ter comido comida feita na lenha. É muito gostoso. No interior sempre tem esse ditado, né? Que a fumaça vai pro lado da pessoa mais bonita. Que sou eu, né? Olha. Se a Tati não fosse casada, eu ia dizer que ela dava pra casar, né? Dá uma vez de um, né? Tá uma delícia. Oi, gente! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo que foi muito pedido por vocês, que é preparando o pato no tucupi. Vocês me pediram muito esse vídeo para mostrar como se faz. E hoje eu vou mostrar para vocês, do meu jeito, é claro, né? Que cada um tem o seu jeito para fazer. É claro que a gente já matou o pato, já cortou os pedaços, e agora a gente vai para a parte da preparação. E eu vou mostrar tudo para vocês. Então, não esqueçam de deixar o like aí no comecinho do vídeo para me ajudar. E agora sim, vamos lá para o vídeo. E tá aqui o pato, meu povo, já tá todo cortadinho no ponto para fazer. E é claro que a gente vai fazer na lenha. E agora eu vou fazer o fogo junto com a Stephanie. E como eu falei para vocês aí, a gente vai fazer o pato no tucupi na lenha, aqui no fogão de barro. E agora eu vou começar a fazer o fogo. Eu já tirei aqui algumas lascas de madeira. Ainda vou precisar de mais. É o tuiuiu que tá aí? Estressado aqui é grandão. Eu tenho que pegar nele bem aqui para ter apoio, porque ele é muito grande. Eu não sei onde está o menorzinho. Stephanie, meu pai amado. Mamãe vai me bater. Deixa eu botar aqui em cima desse negócio aqui. É melhor. Porque agora eu tava fazendo isso no chão, né? Pronto, esse aqui já é o suficiente. Chega aqui mais perto, Stephanie. Ó, gente. Aí eu vou começar o fogo aqui com essas lascas de madeira. Aí depois eu boto os outros pau maiores, né? Pra poder pegar o fogo. Por favor, pega foguinho. Pronto. Aqui é rápido. Eu gosto de fazer fogo no mato, que eu pego aquelas buchas. E é rapidinho. Pronto, foi nessa. Foi, tá Pegou? pegando. Deixa eu pegar aqui pra cima. Deixa eu amarrar meu cabelo. Antes que eu fique muito perto do fogo e pegue fogo no meu cabelo. Não é, Stephanie? É verdade. Tá top o fogo. Pegou rapidinho, né? Até que pegou rápido. É. Essa madeira aqui, ela é top pra pegar fogo. Tá bom, né, Stephanie, por enquanto. É, deixa pegando aí. A gente vai temperar o pato, né? A gente vai deixar o fogo aqui pegando. Ele já pegou, né? A gente vai deixar ele aqui e não botar muita lenha agora. Enquanto ele tá aqui, vai ficar aqui, a gente vai
temperar o pato. Bora lá. Pessoal, já cortamos as verduras. E deixa eu mostrar pra vocês aqui as verduras que a gente cortou. A gente cortou uma cebola, um tomate, um pimentão e pilamos dois dentes de alho, tá? Essa vai ser a verdura que a gente vai usar para refogar o pato. Eu fiz aqui uma grelha improvisada, que eu não sei para onde foi parar a grelha daqui desse fogão. Então eu usei essas duas bases aqui para fazer a grelha. E agora vou começar aqui. É o luz, tá vendo, né? Vou começar botando o óleo para refogar as verduras. E agora vou botar as verduras. Essa panela aqui é que a gente usa para cozinhar na lenha, né? Ela é assim por fora, mas por dentro ela é bem limpinha. Deixa eu só botar um pouco mais de lenha aqui, Stephanie. A fumaça tá braba, né, Stephanie? Tá mesmo, tá vindo pra cá. Se não, se vir pra cá, eu vou ter que mudar de posição. É. Ô, Stephanie, nem apareceu, né, Stephanie? Deixa eu te filmar, tu mexendo aí a verdura, vai. Ixi. Vai lá, fica refogando a verdura que eu vou te filmar. Muito bom, tua mão tá toda preta. Minha mão tá preta, né? Do carvão. Vai. A Stephanie agora vai aparecer pra refogar a verdura. Oiê, tudo bem? Bem, que vamos refogar a verdura. Só de a gente já tá mexendo assim, já sobe um cheirinho muito bom. É, gente, tá cheiroso já. É mesmo? Olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Comida na lenha, quem já comeu, né? Acho que a maioria de vocês já deve ter comido comida feita na lenha. É muito gostoso. É a coisa mais maravilhosa. Eu amo. Parece que fica, não sei, com gosto diferente. Eu acho que é a fumaça que dá esse gosto, sabia, Stephanie? Será? É. Tipo, não fica um gosto daquela comida que a gente faz no fogão mesmo, sabe? Isso. É mais, muito mais gostoso. É. Até o café também, né, Stephanie? É verdade. Até o café é mais gostoso. Tá chorando. Agora a fumaça vai pro lado de mim. A mamãe diz que a fumaça vai pro lado de quem é bonito. Eu tô chorando aqui, meus olhos. Tô muito emocionada por estar fazendo. Tô fazendo uma comida tão boa. Eu não, né? A Tati vai fazer. Estou tão emocionada de estar refogando. Ah, Stephanie, agora vamos fazer. Olha a mamãe mostrando o tucupi ali, ó. Na janela. Poxa, esse tá amarelinho, hein, mãe? Vamos já botar aqui ele. Stephanie, falei a novidade pro pessoal. Chega mais perto aqui, perto da panela. Novidade. Que novidade, Stephanie? Do meu canal? É, Stephanie, faz o que eu tô fazendo aí. Ai, gente, deixa eu. Calma aí. Vira pra cá então, bem aqui pra gente fazer a tua propaganda. Olha meu olho, como é que tá. Pessoal, pra quem não sabe, eu já criei um canal, né? Muitos de vocês já devem saber. É, e eu já tô aqui pra falar de novo pra vocês que eu finalmente criei um canal. E eu tô postando, né, vídeos muito legais. E eu espero muito que vocês vão lá me assistir. Tá muito interessante, a minha irmã também me ajuda bastante a gravar comigo. E é isso, vamos lá assistir. É isso, gente, vamos lá assistir o canal da Stephanie. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Né, Stephanie? É verdade, gente. Vamos Olha, a Stephanie fez o café da manhã hoje aqui em casa, que tava muito bom. Muito maravilhoso. Bom. Tapioca com tucumã. Top demais. Muito bom, muito bom, muito bom. Ela fez o café da manhã e hoje eu vou fazer o almoço. Vai ser maravilhoso. E olha, gente, depois de refogar a verdura, a gente vai pegar e botar o pato aí dentro pra refogar o pato junto com a verdura. É, mas primeiro eu gosto de fritar um pouco, né? A verdura antes de botar o pato, pra soltar mais o sabor, mais o cheiro. Agora o fogo tá ficando forte, tá? Uhum. Eu acho que já tá refogadinho já. Já, deixa eu pegar lá o pato pra botar. Uhum. Pessoal, a verdura já tá no ponto. E agora eu vou botar o pato, tá aqui, ó. E esse pato ele já tá... cortado. Ele já tá cortado e escaldado, né? É isso. Cortado e escaldado.
Agora ela vai só refogar. Você tá seguindo o cheirinho já, é maravilhoso. É. Agora, sabe o que faltou botar aqui? É. Pimenta do reino. Pimenta do reino, né? Uhum. Vou já pegar pra botar um pouco. Tchau. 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 Deixa eu pegar ali um pouco da pimenta do reino. Pera aí. Ó, esse cantinho aqui. Vou botar sal também, que não botei sal. Pronto. Eu tô fazendo aqui do jeito que a minha sogra me ensinou. Aqui foi a minha sogra que me ensinou a fazer. E olha, a comida dela é maravilhosa. Agora a gente vai deixar ele refogando um pouco. Eita, a fumaça tá indo pra pessoa bonita. Tá vendo? Tá indo pro meu lado. Tá indo pro lado dela. No interior sempre tem esse ditado, né? Que a fumaça vai pro lado da pessoa mais bonita. Que sou eu, né? Olha. Pato no tucupi. Gente, deixa aí nos comentários se vocês já comeram pato no tucupi. Se vocês já comeram, se gostaram, se não gostaram, se acharam um gosto muito forte. O pato no tucupi, eu acredito que seja um prato paraense, né? Creio que sim. E aqui no norte o pessoal também... No norte, no Pará faz parte do norte, mas aqui no Amazonas o pessoal também gosta de pato no tucupi. O fogo já tá subindo, já. Já. Ai, esquenta aqui. Uma delícia. Ó, pessoal, a preparação do tucupi, eu não vou mostrar pra vocês porque eu já mostrei em outro vídeo aqui no canal de como prepara o tucupi. Mostrei desde tirando da mandioca até a preparação e degustando com peixe. Então essa parte eu não vou mostrar pra vocês, tá? Eu vou mostrar botando o tucupi no pato mesmo. O pato já está bem refogado. Agora eu vou botar um pouco de água. E eu vou botar essa água. E ele vai ferver um pouco. Uns 20 minutos, 30 minutos. Aí depois que a gente vem com o tucupi. Ai, o fumaça vai pra lá. Aí que a gente vai vir com o tucupi pra botar. Tá? Olha só, pessoal. Gente, o pato já tá no ponto de botar o tucupi. E esse aqui é o tucupi, olha só. Mostra aqui esse pininho de perto. Veja, ele já tá temperado. Tá no ponto pra pôr no pato. Agora eu vou botar aqui pra vocês verem. Lembrando que eu já fiz vídeo aqui no canal fazendo tucupi, então se você quiser aprender, vou deixar o link na descrição do vídeo, no primeiro comentário fixado. Tem que botar devagarzinho, mexendo. Pega do lado de lá, Stephanie, pra mostrar bem. Filma aqui nessa da panela. Eu botei o tucupi depois de ter secado aquela água que eu mostrei pra vocês. Aí secou um pouco, ficou bem pouquinha água, aí que eu venho com o tucupi. Já, vou botar, filma aí de pé. E vamos mexendo pra pegar bem o gosto do tucupi no pato. Gente, eu botei o tucupi lá, o tanto suficiente que a gente vai precisar. E ainda sobrou esse daqui, ó.
Esse daqui a gente vai botar pimenta e comer o molho com peixe, né? Que é maravilhoso, né, Stephanie? É verdade, eu amo. A gente particularmente ama. E agora o que vai acontecer? Chega mais perto aqui, Stephanie. A gente vai deixar ferver aqui o pato junto com o tucupi e vai engrossar um pouco o caldo. Então sempre tem que ficar aqui mexendo de vez em quando para engrossar. Esse cheirinho. Ai, que delícia. Que delícia. Agora vamos deixar aqui, Stephanie, ferver um pouco. E, gente, enquanto o pato está lá cozinhando com o tucupi, eu queria mostrar para vocês uma novidade muito legal que a Holly Land me mandou. E olha, gente, eu fiquei impressionada com a qualidade desse produto. Esse é o grande lançamento da Holly Land, o microfone Lark Max. Esse microfone me surpreendeu de tantas formas. Mas para começar, eu vou mostrar para vocês os acessórios, que não são poucos, hein? Fora os acessórios que já vêm com o Lark Max, a Holly Land me mandou mais dois acessórios extras, que um é esse cordão magnético, que a gente pode botar o microfone aí colado e usar ele para ficar mais seguro, e eu achei isso muito interessante, gostei bastante. E o outro foi esse conjunto de lapela, por caso de você preferir usar o microfone de lapela em vez do microfone sem fio. Agora vamos ver o que vem dentro da caixa, que eu já estou ansiosa. E olha só que caixa mais linda, com esse detalhe todo em branco das letras, ficou muito bonito. E a gente já começou tirando esse envelope que veio em cima, e dentro desse envelope tem o manual de instruções e o certificado de garantia. Ele veio com dois deadcats para cortar o barulho do vento, um cabo USB-A para o USB-C, um cabo com duas pontas USB-C, veio também o cabo Lightning para conectar no iPhone. E uma coisa importante em se falar é que o Lark Max, ele funciona tanto para câmeras como para smartphones, tanto Android como iOS. Ele também vem com os cabos P2 para P2 e um P2 para P3. Ele vem com essa bolsa super bonita e moderna e uma case barra power bank para carregamento. Na case vem dois microfones e uma base, que é o receptor. A bateria de ambos duram 8 horas cada, sendo que você pode recarregar duas vezes cada usando apenas a bateria da case. E um dos pontos bem legais desse microfone é que ele conta com cancelamento de ruídos, tem alcance de até 250 metros e os seus transmissores podem ser usados como gravadores. E tanto os transmissores como o receptor podem ser carregados individualmente. E uma das coisas que mais me impressionou nesse microfone foi que a Holly Land te oferece tudo o que você precisa para ter um estúdio de áudio sem fio, para você executar tudo o que você precisa com apenas dois transmissores. Essas são algumas das funções, como por exemplo, equalizador, modo de gravação automático e entre outros. Assim fica o microfone com aquele cordão que eu falei para vocês, mas você também tem a opção de tirar e usar esse ímã que veio nele, por debaixo da blusa, e vai ficar desse jeito, como eu vou mostrar para vocês aí. Também fica bem legal. E agora vocês estão me ouvindo pelo áudio do Lark Max. Gente, esse microfone me surpreendeu de tantas formas positivas, tanto pelo design, como pelos acessórios e as configurações de edição de áudio pré-definidas, que a gente não encontra em qualquer microfone, ainda mais pelo preço que ele está no mercado agora. Se você tiver interesse em comprar esse microfone, eu vou deixar o link de compra na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Agora sim, vamos lá comer o nosso pato no tucupi. O pato no tucupi já está pronto, já está uma delícia. Eu provei e olha, está muito gostoso. E tá aqui meu tucupi, tá? Eu não posso esquecer que daqui a pouco eu vou botar pimenta nele pra comer com peixe amanhã. Agora a gente vai levar lá pra mesa. Deixa eu mostrar pra vocês aqui no claro, que aqui tá um pouco escuro. Olha só, gente, como tá. Olha só. Nossa, tá muito bom, muito gostoso, muito cheiroso. Agora chegou a hora de quê, Stephanie? De comer. Vamos comer, pessoal. Vamos lá. E olha, gente, assim ficou o resultado final. A gente tirou da panela e botou nessa travessa aqui pra ficar melhor pra pegar, né? Porque a panela também é muito grande. Isso aqui fica um tamanho bom pra botar na mesa. Agora vamos comer. A Stephanie não gostou da nota.
Agora tá, né? Gostinho. Agora. Uma nota 8, ela não gostou. 8.9, ela não gostou. Ela tá pioquinha, que ela não gostou da nota dela, ela achou injusto. Isso é pra não, dar, é porque ela... Não é pra dar inspiração pra pessoa chegar num 10, né? Porque se a gente for chegando logo dando 10... 10, aí a pessoa não vai querer aprender o resto. Não me deu inspiração, não, tá? Me deu medo. E a Tatiana que deu pro Dieguinho 2.2, foi 2? 2.2. Não, ele falou assim, eu nunca fui tão humilhada então na minha vida. Assistiram ele no... Bora comer, gente. No prêmio que ele recebeu. Vamos almoçar agora. E vocês estão convidados para provar esse pato maravilhoso que minha sogra me ensinou. Tá cheirando. Fica um prato mesmo. Fica grossinho o caldo, né, dona? Fica, fica bem grossinho o caldo. É porque ainda tinha muita água, mas a gente bota menos água. Fica bem grossinho. Ele é mais caldo. Tem um negócio que eu quero, que eu gosto. Vou provar primeiro o caldinho. O outro eu não comi, eu não consegui comer. Esse daqui eu não sei. Prova de repente você não gosta, não sabe? Ai, meu Deus. Desculpa. Cadê a moela, mãe? Vamos embora. Eu comi frito. Mamãe? Eu comi. A dona Madalena deixa ele ali separadinho. Eu digo, acho que ela não vai querer botar esse fígado, não. Não, era pra colocar só que eu... No final, né, Nath? Mas só bota no final. Do... Tá com... É o moleque. Ele vira aquele meladeiro dentro, né? Se botar. É, ele dissolve. Não é? Diferente? Tá diferente do que eu fiz. Muito diferente. Tá muito gostoso. Eu achava que se a gente botasse pimenta, ele ficava bom também. Não, pimenta, mas quando a pessoa gosta de, com pimenta, né? Põe com pimenta. Não tá que a maioria das pessoas não gosta, né? Tem muita gente que não gosta. Você achava que não fosse casada, eu ia dizer que ela dava pra casar, né? Tá bem, achava diferente, gente. Olha esse ciúminho aí, ó. Diferente da gente pra casar daqui a 30 anos. 8.9 pra ela, no tapioquinha dela. Fica banana, né? Só porque então, tá lá. Muita lenda. Tem água ali, ó. O farinha. Eu vou muito rápido. Não tá comendo com arroz, não? Não, tá com farinha. Bobi. Parece que tá na cara, Bob. Ele tá latindo pra quem? Bem um cachorro que vai passando aí. Ah, pode ser o cachorro que tá lá atrás de novo. Cachorro. Eu vi um negócio aqui. O cachorro do professor tá. Vou já lá conversar com ele, que ele tá saindo. E a cerca do professor caiu. E ele é brabinho, esse cachorro aí. Só é, ele é brabinho. A gente vê que ele é brabinho. Quando a gente briga com ele, ele olha pra gente. Querendo bater de volta. É. Querendo brigar de volta. Não, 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 não. Ele tá vindo pra cá. Ele também tá varando por ali. Nossa, tá muito gostoso, né, Stephanie? É verdade. Você não, não ia falar isso que eu tô comendo. Dá um azedinho, né? Tá uma delícia. Dá farinha. Chega, tô suando. Que eu matei, uma partinha que eu matei, tá gorda. Porque ela tava de boia pedaço. E como fica muito boa, fica assim. Tá gostoso, olha. Tá. Veja que eu nem sou tão fã de pato assim, mas tá maneiro. Muito bom. O Matheus fez foi. Tá, foi a sapata, né? O Matheus foi a sapata. Aí ele. Assar? Aham.
Já sou o pato. Ah, tá, acho que a senhora me contou, né? Que ninguém queria, nem é pato. Todo mundo dizia que não ia prestar. Meu Deus. Pegou, temperou. Mas até eu temperei pra ele. Botou no papel alumínio, mas também ele já ficou chateado, não ia dar pra ninguém, pato. Mas ele botou no papel alumínio, passou foi hora lá no papel alumínio. E ele tirou o bicho, tava molinho. Aí ele pegou, só botou pra acabar de assar na brasa. Aí comeu só. E nem ofereceu pra ninguém. Só pra mim, né? Luiz não quer comer não, hein? Ele é vergonhoso. Mas ele quer, ele falou que ia aparecer. Não, mas fica cabeludão. Acabei. Uma delícia. Uma delícia, uma delícia, uma delícia. Eu sei que esquiva esse negócio aí, dentro. Eita, deixa eu botar aqui. Eita, tá aqui o bobinho. Bebe ainda, né? Miau, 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 miau. Comeu o dia. Fala direito. Ela tá fazendo bem com o gato. Fala direito pra gente. Gente, deixa o like, se inscreva no canal aí. E vê todos os vídeos que a mamãe faz. E tem um chininho do Pino que vai dar um tapete. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje do nosso almoço com pato no Tucupi. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de curtir o vídeo, comentar aqui embaixo o que você achou do vídeo, compartilhar, porque isso me ajuda muito na divulgação do canal. E se você for novo por aqui, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho de notificações. E outra coisa, se você tiver alguma sugestão de vídeo, pode deixar aqui nos comentários, que eu tô de olho em tudo que vocês comentam. Um beijo. E até o próximo vídeo.